Vai, Silêncio! Cadê minha espada essas horas? Foi, Silêncio! Cadê ele, seus índios? Quê? Cadê o Poké? Não sei, cara, eles ficaram pra lá, eu acho. Caraca, que monstro é aquele? Ele é gigante! Ele parece aquele negócio que você enfrentou no Nether uma vez. Quê? Ele parece aquele monstro que você enfrentou naquele inferno aquela vez. Caraca! Verdade, será que é ele? Será que é algum tipo daquele? E ele quase te matou aquela vez, hein? Ai, meu Deus, verdade. Faz silêncio. Acho que eu vou andar. Não, não anda. Rasteja, fica quieto. Não tô ouvindo o som dele. Ai, caraca. Ai, olha os... Meu Deus. Meu Deus. Calma. Devagar. Tem um baú aí. Ah, é só... Vem ver. Que tem? Vem ver. Que tem aí? Tem armadura. Sério? Caraca. Pega uma pros caras. Peguei. Calma. Espada. Que isso? Gádio! Vocês estão loucos? Para de gritar! Eu vim atrás de mim! Tô, Cássio, veste isso rápido. Eu quero! Pra você não tem pó, você tem que ir pelado, mano. Caraca! Tem uma aqui. Pega rápido. Vai, eu vim atrás de mim! Como assim? Espada. Vamos por aqui, gente. Eu preciso de espada. Vocês lembram como luta ainda, Rezinho? Não, uma espada, Poké. Se eu lembro como luta? Cara, eu venho da família Nogueira, vamos logo. Vamos, cadê ele? Ai, meu Deus. Não sei, cadê onde ele tá? Olha o chifre dele ali. Meu Deus. Cuidado. Meu Deus, toma. Ataque. Ai, nossa, ele tá destruído. Foge. Entra aqui, galera, entra aqui. Cadê você, Zezinho? Aqui, entra aqui, rápido. Meu Deus, onde você tá, Zezinho? Aqui. Aqui. Calma. Sai daí, Wolf! Sai, Wolf! Você vai trazer ele pra cá, seu burro! Você vai trazer ele pra cá, caramba! Corre! Corre! Meu Deus! Susto! Calma, pro outro lado, gente! Por aqui! Bate nas costas! Entra aqui! Toma! Toma! É agora! Calma! Ataca! Boa! Boa! Caraca! Caramba, acho que a gente conseguiu, galera. Ai, eu acho que tá tudo bem, gente. Vamos, rápido. Alguém se machucou? Não. Ele voltou! Como assim? É um gênio. Caraca! Outro! É um gênio. Ai, ele tá me prendendo! São dois! Corre! Corre! Por aqui! A gente precisa esconder rápido, por aqui! Boa! Ok. Esconde nos livros. Cadê o Cássio? Cássio! Ele viu a gente. Calma. Ai, caraca. Eu acho que ele não viu a gente ainda não. Calma. Ah, tem outro! Tem atrás da gente! Corre! Meu Deus! Calma. Pessoal! Por aqui! A gente precisa pensar em algo, cara! Não sei. Cadê o Cássio? Cássio? Cadê o Cássio? Ai! Droga! Sai! Derrubei um! Ok, por aqui, gente! Ai, eu tô lerdo. Vem! Achei ele! O Cássio tá aqui, bem rápido! Meu Cássio. Deus! Eu consegui derrubar um! Cássio! Cássio, vamos! Ué. Ele tá vindo, Cássio! Ai, sumi aqui! É que eu tomei uma porrada dele e... Aí. Calma. Ai, caraca. Calma, a gente dá cobertura pra você. Por aqui. Caramba. Tenta acertar os arco e flecha nele, rápido. Ele parece que é imune ao arco e flecha. Sim, que droga. Ai, mano, esse gênio vai ter que ser, vamos ter que atacar do perto. Gente, mas o problema é que quando a gente atacou um, parece que ele se multiplicou. É. Mas vamos ter que atacar. Tá, se a gente matar os dois, então vai aparecer quatro. Calma, vamos tentar. Mas se nós matarmos, vamos morrer nós. Vamos tentar. Vem! Vamos! Toma! Ah! Ai! Droga! Ataque ele! Ai! Eu tô lerdo. Eu também tô lerdo. Ai!
Gente! Okay. Vamos! Vai. Vamos! Vai! Vai! Morre! Boa, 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 galera! Boa, galera! Mata! Vamos conseguir, vamos conseguir! Boa! Ok! Um já foi! Um já foi, o outro! Ai. Ajuda! Tô lento! Ajuda o... Beleza! Não tinha mais ninguém! Vem, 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 vem! Meu Deus! Meu Deus! Tem três! É o outro! Eles estão se dividindo mesmo! Corre, gente! A única coisa que a gente tem que fazer é ter que correr! Ai, mas pra onde? Não tem lugar pra correr! Me sigam! Me sigam! Por aqui! O Wolf! Ajuda o Wolf, galera! Vem o Wolf! Vamos! Vai! Por aqui! Pula aqui! Tô preso! Vamos, Cássio, vem! Vem, Cássio, rápido! Ok, vamos! Não! Calma! Acho que não viu a gente! Deita! Olha que burro! Deita! Bicho burro! Calma! O que a gente faz agora? Cadê? Eu não sei, mas agora são três. A gente pode... Já sei. Não. A gente pode usar os poderes deles pra sair daqui. Entendeu? A gente usa eles pra quebrar as paredes. E aí quando eles quebrarem as paredes, a gente sai daqui e fecha. E as meninas? Cara, as meninas não estão aqui. O gênio levou elas pra algum lugar. A gente precisa encontrar esse lugar rápido. O monstro está quase caindo aqui. Se ele cair, ele vai nos atacar. Calma. Devagar. Não levanta, ok? Não levanta. Calma. Ai. Comigo. Ele tá quase. Vai pelo cantinho. Ai, meu Deus. Alguém tá machucado? Caso, tá tudo... Ele caiu! Corre! Meu Deus! Vem, Wolf! Calma. Meu Deus do céu! Tem outros dois ali! Caraca! Ai, meu Deus! Meu Deus, o que a gente vai fazer? Vamos fazer ele quebrar aqui, ó! São três! Calma! Vamos fazer ele quebrar essa passagem! Já sei! Eu vou disca! Me sigam! Vai! Por aqui, galera! Chama a atenção deles! Vem! Eles estão brigando entre si, parece! Não, gente! É pior do que a gente imagina. Se eles pegarem e se matarem, eles vão se multiplicar. Vamos fugir! Vamos embora! É pior do que a gente imagina. Eles vão quebrar os tetos e vão invadir água aqui. Eu vou atrair um pra cá. Já sei o que eu vou fazer. Vem, toma. Vai. Ai, calma. Vocês querem matá-los? Não! Ai. Droga. Vai, pra ali. Ai! Pra ali. Boa! Uma matei. Meu Deus. Calma. Cadê o... Meu Deus! Ai! Toma! Ele abriu! Sim! Sim! Vambora! Meu Deus! Foge! Aqui! Não! São quatro! Gente! Me ajuda! Eu tô aqui, gente! Calma! Caramba! Eu tô cercado! Não! Não consegui! Tem dois em mim! Meu Deus! Nossa! Corre! Vem pra água, provavelmente eles são de gelo. Aqui. Provavelmente eles não vão conseguir entrar na água. Rápido! Meu Deus, tá se destruindo tudo! Ok. Meu Deus, tá todo mundo bem? Meu Deus! Ela está destruindo tudo! Caramba! Não sei quanto que havia, mas já eram mais de quatro! Para, Wolf, você vai chamar a atenção deles, cara! Ai, desculpa. Nossa, eu tô muito machucado. E agora? E agora que a gente precisa encontrar elas. É melhor a gente encontrar ele lá de fora, eu acho, gente. Enfrentar o gênio. Não. O gênio tá aqui, eu tenho certeza. Ele não pode sair assim a hora que ele quiser. Por isso que ele queria trazer as meninas pra cá. Porque lá fora ele não pode ficar por muito tempo. Ai, meu Deus do céu. Gente. Onde será que elas estão? Gente. É sério. Tô cansado. Eu tô muito machucado. Eu preciso encontrar alguma coisa.
É, mas nós temos de continuar. Olha só. Calma. Não entre! Não entre. Pode ser uma armadilha. Eu vou me sacrificar, vai. Que se sacrificar? Tá louco? Tá achando que é filme? É, aqui você não revive, não. Calma, gente. Seu gênio. Não tem nada do mais lá, vamos. É, a última vez também não tinha nada naquela biblioteca. Foram. Que escuro. Esse gênio não tá pra fazer uma casa, não, hein? Isso não é uma casa. Direito. Isso não é uma casa. Coisa estranha. Pera. Meu Deus. Tá mais pra uma prisão. Ah, não, pera. Isto parece um labirinto. Meu Deus. Eu não sei se vocês perceberam. Mas... a gente tá no fundo de um oceano. Pessoal. Pessoal, temos um problema. Qual? Mais um. Qual? Ah. Não acredito. Aqui não era a saída? Era aqui a saída! Acabamos de passar por aqui. Ah. Ai, meu Deus. Ele tá brincando com a gente. Não sei o que a gente pode fazer. Esse é o mundo dele, ele consegue controlar tudo. Ele com certeza sabe que a gente tá aqui. É óbvio que eu sabe. Como a gente vai combater uma... como a gente vai combater uma pessoa que... sabe tudo da gente? Lá fora. É, mas a gente tem que arrumar um jeito de sair. É. Precisa ter um jeito. Precisa tem ter um jeito. Tem um jeito, porque... ele não fica aqui preso. Mas... ele fica, na verdade, ele fica. É... bom, de qualquer forma, galera... vamos dar uma descansada aqui mesmo. Aqui mesmo? Sim, aqui. Meu Deus. Tenho certeza disso. Eu acho que é melhor ficar um olhando. É, um fica de guia. Cássio? Eu fico agora. Eu tô com sono. Eu fico. Eu também. E aí, gente? Só pra ficar ligeiro. Preciso encontrar as meninas, ok? Ai. Mas amanhã. Boa noite.